Você sabia que nós brasileiros somos os campeões mundiais de tempo que a gente passa em frente a esse brinquedinho aqui? São 4 horas e 48 minutos em média por dia. Então hoje eu quero te apresentar um conceito aqui que vai te ajudar a superar esse vício que é o minimalismo digital. Olá, se você é novo por aqui, meu nome é Ian Borges, eu sou estrategista de estilo de vida, empreendedor e nômade digital. E meu objetivo aqui é te ajudar a ter uma vida exponencial. Eu imaginava que essa média fosse alta, mas não fazia ideia que nós fôssemos os primeiros do mundo. Brasil! Se nós seguirmos esse ritmo, nós vamos passar no mínimo 1/5 das nossas vidas na frente do celular. Sem falar das outras telinhas, como laptop, tablet, TV. Então, se contar isso tudo, são horas e horas aí da sua vida. E não imagina que no curto prazo isso mude, né? Se a gente não desenvolver uma consciência da necessidade de desconectar das telinhas e reconectar com a nossa essência, esse cenário não vai mudar. Eu mesmo me pego diversas vezes, horas e horas do dia nas telinhas, porque grande parte do meu trabalho depende delas, e em dias mais intensos, meu nível de energia fica lá embaixo. E olha que absurdo, segundo o estudo da Discount, nós tocamos na telinha do celular 5.427 vezes por dia, checando o aparelho 76 vezes num só dia. Muito louco, né? E pra você ter uma ideia, já tem até uma nova doença que se chama nomofobia, que é o pavor de ficar longe do celular. Olha que ponto chegamos, esse vício é triste, nós viramos verdadeiros escravos desse aparelhinho aqui. Isso tem prejudicado as nossas relações, né? Quantas vezes nós estamos presentes sem estar presente com alguém? Pra você ter uma ideia, de acordo com uma pesquisa do site de cupons de descontos Voucher Codes Pro do Reino Unido, 62% das mulheres e 42% dos homens interrompem o sexo para verificar o celular. E assim nós vamos nos afastando cada vez mais de momentos de estado de presença plena, de reconexão com a nossa essência, de reconexão com a natureza, coisas fundamentais aí para você viver uma vida com mais sentido, liberdade e qualidade. Então agora deixa eu te contar algumas técnicas para você implementar o minimalismo digital na sua vida. Não acessar redes sociais, WhatsApp ou e-mails logo quando acorda. Deixe o celular no modo avião 2 horas antes de dormir e até começar o trabalho. Use aplicativos para monitorar e travar o uso excessivo do celular. Sem medição, não há como você ver a evolução. Então, aplicativos como Moment, ou o Save My Time, o Mental, Freedom, Focus Lock, então, todos esses aí são aplicativos que vão te ajudar nessa medição aí do tempo e também outras funcionalidades para você minimizar o uso excessivo do celular. Nada de celular nas horas das refeições, nada de celular nos momentos com companheiro ou companheira, amigos ou família. E por último, faça um sabat de internet. Então, sabat é o nome dado para o dia de descanso no judaísmo, né? O sétimo dia depois de 6 dias de criação, onde os judeus não trabalham. Então a ideia é que você selecione um dia na sua semana onde você não conecte erol ao seu celular ou à internet. Pode ser um sábado, por exemplo, onde você vai estar completamente desconectado aí das telinhas. Então lembra daquela viagem que você foi para uma ilha paradisíaca que não tinha conexão com nada, não tinha rede 3G, 4G, Wi-Fi, e no primeiro dia ali foi meio difícil ficar desconectado, mas depois se tornou uma bênção? Então você pode fazer isso de forma ativa aí na sua cidade, no seu dia a dia. É só escolher um dia na semana, seja sábado e domingo, para começar, que eu acho que fica mais fácil e não interfere no seu trabalho. Você deixar o seu celular em casa ou numa gaveta ou simplesmente no modo avião, se você quiser tirar as fotos de algum lugar, não tem problema. Mas Ian, eu preciso do celular para fazer um monte de coisa de manhã. Não tem problema, vai lá e adapta o seu ritual matinal, tente pelo menos dedicar alguns minutos ou algumas horas sem conexão, e se você realmente precisar trabalhar e fazer um monte de coisa ali onde você depende do seu celular, você utiliza sem problema nenhum, mas dá para você adaptar bastante coisa. Por exemplo, se você usa o celular como despertador, compra aquele reloginho ali analógico, deixa do lado e mantém seu celular um pouquinho fora do seu alcance ali pela manhã, isso já pode te ajudar bastante. Mas e aí, se pintar uma emergência e eu não tiver com meu celular? Cara, de verdade, quantas vezes você recebeu uma ligação de emergência ao longo da noite, nesses últimos anos, ou realmente pintou algo extraordinário que você não conseguiu ser contactado porque não estava próximo do celular? É quase nula essa chance, então a maior parte das vezes a gente cria essa ilusão na nossa cabeça, mas na realidade isso não existe. Mas eu trabalho com o celular o tempo todo em redes sociais, Instagram, eu preciso responder as pessoas, WhatsApp e tal, eu tenho que conectar 100% do tempo.
Cara, isso também é uma ilusão. Você, sim, pode ficar bastante tempo com seu celular por ser uma ferramenta de trabalho, e é o caso da maioria das pessoas, mas você pode reservar momentos específicos para o trabalho no celular também. Você não necessariamente precisa estar 100% do tempo conectado, responder em menos de 30 segundos todas as mensagens do WhatsApp. Isso é uma ilusão que a gente cria também na nossa cabeça de performance, efetividade, produtividade. Você pode ser muito mais produtivo se concentrar com foco total em momentos específicos ali de trabalho. Então agora é desafio do Barba. Durante uma semana você vai tentar implementar o minimalismo digital na sua vida, minimizar aí o uso do celular e de outras telinhas também, e compartilha aqui nos comentários como é que foi pra você. Então é isso, espero que tenha curtido essas técnicas, que você possa desconectar um pouco do mundo virtual, da internet, do celular, das telinhas, de reconectar aí com você, com a sua essência, com a natureza, com aqueles momentos de presença plena, porque eu não tenho dúvida nenhuma que isso vai agregar muita qualidade de vida pra você. E se curtiu, dê o seu like, deixe seu comentário aqui embaixo, compartilha esse vídeo com seus amigos e familiares, e se você gosta de dicas com essa pegada aqui, me segue lá no Instagram, @ianpebos, porque eu venho compartilhando hacks diários sobre minimalismo, nomadismo, estilo de vida, muito assunto legal aí pra você. E se você gosta de vídeos com essa pegada, dá uma olhada aqui no canal, porque eu venho falando muito desse conceito da reinvenção do estilo de vida com mais sentido, liberdade e qualidade. Não tenho dúvida que você vai aprender bastante coisa legal, beleza? Até a próxima!